Fala aí galera, aqui é DJ Valdo Gaspar do nosso canal DJ Aventureiro. Vídeo de hoje é de pescaria, a gente tá indo pescar. Tá indo eu, a Nancy, o Dudu, a Maria Fernanda, a Ítala e o nosso amigo Nelsinho. Eles estão no outro carro. Depois quando a gente chegar lá vai filmar todo mundo junto pescando. Vamos ver se vai pescar uns peixes bons, hein? Galera, chegamos aqui na chácara do amigo Nelsinho, vamos dar uma pescada ao rio aqui, não, rio lá. E aí galera, já chegamos aqui na chácara. Como é que chama? Chácara? Sure Afonso. Qual o seu nome? Jair. Ele vai falar pra nós sobre aqui a chácara pra gente aqui, tá bom? Que ele sempre vem aqui, conhece a área aqui. Desde 82 que nós estamos aqui. E nós cuidamos disso aqui o mais que a gente pode deixar bonito pra todos. A Avelino aí tá preparando o churrasco. Olha aí, ó. Olha lá, fogão além. Então, ó, tem um. Sem álcool agora, hein? Sem álcool? Tá ali. Aqui é a represa. A gente vai pescar daqui a pouco. Aí, ó. A represa, né? Não, vamos lá, né? Já. Esse aqui é outro amigo nosso também. Aí, ó. Antônio Nunes. Só que é o. Pá! Antônio Nunes! Pá! Pescador também. Barrode. Barrode. Olha lá outro amigo nosso lá, qual é o nome dele lá? Ademir. Olha lá o Ademir preparando a traga. Ademir. Birbal. Birbal. Ademir tá indo pescar uma tralha boa, ó. Filma aqui, tralha boa ele tem, agora vamos ver se vai pegar peixe. Depois eu pego o peixe. Esse é o nosso negão. Esse do Sai. O Demir seria. Ele é nosso. Eita! Já vou pescar já, pessoal. Olha o negão lá. Esse tá o. Amor. Filma a galera dentro aí, Dudu. Aqui é para aí. Vai, Fernando. Tchururu, tchurura, legabé. Tudo bom? Aqui, ó, o Dudu, ele tá falando sobre aqui, que passa dois rios, né? Dois rios. Olha que interessante. Assim, vem do São Luís do Paraitinga, deságua aqui. Certo. É o rio. É o Lourenço, que eu vou falar, Lourenço. Lourenço e Rio Pardo. Que aqui é a fazenda Rio Pardo. Fazenda Rio Pardo. Aqui, ó, onde está? Toda a marca. Tem uma cachoeira aqui que é Rio Pardo. Nossa, que legal. Da hora, hein? Coisa de 70. E aqui pertence Paraibuna. Paraibuna, galera. Vamos comer um pãozinho agora. Olha, pessoal, que lugar gostoso. E nós temos passar sábado. Aqui é o carro de Alcinho. Vou mostrar para vocês a paisagem aqui, ó. Aqui é cercado pela Mata Atlântica. Isso é muito legal, natureza. O homem querendo destruir. Olha que coisa mais linda. Para que destruir isso, né, cara? Olha que coisa mais linda. Represa. Olha. É isso aí. Então vocês vão passar o dia com a gente hoje, dia 3 de outubro de 2020, sábado. Agora são as 10 horas e 56 minutos. Ok? Olha o tamanho do limão. Ó.
direto do pé. Ó. Aqui pertence Paraibuna, o local aqui. Olha a galerinha aí. Vamos curtir a represa. Gente. Lá parece pé de palmito. Ó. Vocês conhecem pé de palmito? Deve ter muito, porque aqui já é quase na serra de serra do mar, né? E tá quase perto de Caraguatabém. Galera, estamos indo aqui, ó, descendo a represa para pescar. Estamos aqui com o DJ Valdo Gaspar, DJ Aventureiro. Nosso canal DJ Aventureiro aí, ó. É. Uma vara para pescar para você. Aqui tem minhoca, bicho de laranja. Aham. Vamos pegar uma parada. Meu pai vai lá, nós vamos pescar agora na represa, tem um pessoal já pescando. Eu tô levando minhoca, bichinho de laranja e milho. Depois vai andando também o pessoal aí. Vamos lá então. Quando nós descer, nós voltamos. Pessoal, já preparamos a tralha já, o Dudu já começou a pescar aí, ó. Vamos ver se pega uma tilápia, né? Nosso amigo aqui já estava aqui, já pegou uns peixes já, né? Marrone, pescador, Marrone. Pegou tilápia da grande. Grande. Pegou um casalzinho, você falou, casalzinho, é isso? Casalzinho de tilápia do grande. Agora estou fazendo uma ceva aqui, por aí. Vai tentar tirar o dedo aqui com peixe orgânico. Tá usando alface aí, peixe orgânico. É isso aí, pessoal. Ó, isso aqui flutuante é vida, aqui, isso. Isso aqui é vida. Marrom, vamos ver, vai pegar um peixe. Vou filmar pra vocês verem. Isso. Aí, ó. Já tem umas varas armadas já. Isso. Tem umas duas ali, ó. Isso. Tá do jeito. Só falta agora o peixe fazer essa parte, né? E você tá usando isso, o quê? Minhoca? É, minhoca. Minhoca, por enquanto só minhoca, e eu pus uma tilapinha pequena pra ver se pega um tunaré, uma traíra. Vamos ver o que vai dar. É isso aí, então vou mostrar depois pra vocês, né? É isso aí, galera, na hora que pegar um peixe eu vou mostrar, tá bom? É nóis. O Dudu pegou um peixe, pessoal. Eita, esse é meu filho. Vai. Ih. Vai lá, vai enrolando, enrola. Escapou? Putz, escapou, pô. Brincadeira, hein, Dudu? Vamos tentar de novo. Galera, agora ele vai jogar o cupim na água. Pula peixe agora, hein? Segura. Segura, pô. Puta, agora vai levar um. Vai tirar peixe agora, hein? Segura, hein, pai. Galera, ele tá tomando banho aqui na represa, ó. Cuidado pro peixe não te comer aí. Peixe só fuma na conga, né? Peixe, tubarão. O peixinho vai aguentar. Comer aqui pra essa galera, agora o Givaldo vai jogar agora. É, Dudu, vou tentar pegar um peixe agora, hein? Vai. E aí, galera? Vamos tentar, hein? Ó. E.
amigos aí que estão falando que aqui, ou bem de manhãzinha ou bem à tardezinha, é melhor para pescar, porque agora é mais difícil pegar peixe. O amigo lá, os amigos. Marrone e o. Marrone e o. Divide os 500. Divide os 500, é isso aí. Vamos ver se. Porque aqui até agora não pegamos nada, só os produtos que fez com a pau do peixe. É. Se fisgar, a gente volta. É. Cara, ele tá pescando com milho. DJ. É milho com minhoca, hein? Milho com minhoca? Milho com minhoca. Isso aí é o rango do peixe, né? Isso que é nojento, ele pode pegar. Pegar coisa diferente. Sanduíche. Tenta trocar de isca então, pai, depois. Não, pegar comigo, né? Beleza. Aí, pessoal, a galerinha pescando. Ei, pescadores! Continuação do vídeo de pescaria. Olha. E aí, Dudu, pegou algum peixe? E a Maria, pegou algum peixe? Maria Fernanda? Olha, deixa eu ver. Olha, nossa, aí, que peixe que é esse aí, né? Aí, isso aí, galera, agora eu vou pescar, hein? Olha quem pegou peixe. É, olha quem pegou peixe, pessoal. Olha a filha do pescador DJ Valdo. Olha, ela pegou um carazinho, que bonitinho. Hã? Olha, fala aqui, fala pra galera que você pegou um peixe. Cara, carazinho, é. Olha que bonitinho, gente. Aí não, ó. Olha lá, Ítala. Ítala, ó. A Maria pegou peixe pro nosso canal. Vem pescar com nós. É isso aí, né, Maria? Olha aí, né? Nossa. Olha que lugar bonito. Olha outro pescador ali. Eu, pescador, até agora pegando um peixe. Oi. Olha. Devolver pra água, hein? Como é que chama esse cachorrinho, Maria? Ah, devolveu pra água. Mas... Ei, pessoal, aplauso, aplauso pra Maria Fernanda que pegou o peixe. Olha o coraçãozinho. Aí. Vai, pescador. Que vergonha, Dudu. Eu e você não pegou um peixe. E a Ítala e a Maria Fernanda pegou. Marrequinho. Olha os bichinhos aí, amigão. É o nosso amigo pescador aí também. Hoje eu vou ensinar vocês como é que pega a traíra da boa, hein? Como é que é? Fala de novo. Vou ensinar vocês como é que pega a traíra da boa. Aqui? Aqui. Você vai pegar aqui? Já, já. Então eu vou pôr no YouTube então, hein? Demorou, fechou, demorou. Fechou. Aí galera, pescando aqui no tanquinho. Vamos ver se pega alguma coisa. Compensação. A galinha, galinha. Olha o carazinho. Franguinhos, franguinhos. Que lugar bonito. Thank you.
Mais um tanque. Galera, ó, pegou aí, pegou, ó, pegou. Ademir. Aí, Ademir pegou aí, ó. Traíra, é traíra. Vem cá, Marrone. Olha, ô, mais de meio quilo, hein? Ademir, mais de meio quilo, hein? Aí, Dudu. Grava aí, experimentando o cara aí, dá uns parabéns. Ó, vou dar uns parabéns pra ele aqui, parabéns. Aí, chegou, ó. Vamos pegar o maior. Samurá. Dudu, vai lá e tem licor de Cambuci. Ele tem licor de Cambuci na área aí. Viu? Cabrito acabou de nascer. A cabrita nasceu aqui, Cabrito acabou de nascer. A cabrita acabou de nascer aqui, ó. Acabou de nascer o cabrito lá em cima e ela foi buscar. Opa, patinho.
inscreve no canal do DJ Aventureiro, na moral. Vê os vídeos de legal, deixe seu like, na moral. Ei!